frente a frente, pergunta rápida e resposta direta. São 5 perguntas que nós preparamos, está aqui no papelzinho, que eu vou passar para você agora, de todos os tipos. Algumas são umas menções, qualquer tipo de menção que eu faça, você sai na resposta naquilo que você entendeu. Tá certo? Vambora? Então vamos lá. Respirar, né? Vanderlei, várias conquistas, muitos títulos, grandes equipes que você dirigiu, Palmeiras, Corinthians, Flamengo, Real Madrid, Seleção Brasileira. O que mais você quer? Qual é o seu objetivo? Ganhar. Ainda quero ganhar mais um Campeonato Brasileiro, ainda tem espaço para isso, ainda quero ter algumas outras conquistas e, acima de tudo, conseguir trazer mais algum benefício para o futebol. Tá certo? Já deixei muita coisa, mas deixar mais alguma coisa pontuada. E a minha discussão, em cima do que eu falei anteriormente aqui, é uma valorização dos técnicos brasileiros com o conhecimento que nós temos dentro da modernidade que dizem que no futebol brasileiro nós não estamos acompanhando. Isso é um ponto importantíssimo de nós evoluirmos. Eu quero contribuir com o futebol brasileiro nesse sentido. Futebol chinês. É complicado, entendeu? Mas vamos dizer, acho que eles vão, pelo presidente do país querer, acho que eles vão dar uma avançada forte para se tornar, assim, o maior país da Ásia com respeito ao futebol. Acho que eles vão avançar nesse sentido. Estou investindo muito nisso aí. Você pode me apontar um desafeto seu no futebol? Bastantes, mas não precisa um, tem bastantes. Não precisa desapontar. Apontar, todo mundo já sabe dos meus desafetos. São vários. Mas eu não guardo nada de nenhum deles. Cada um que segue a sua vida, eu sigo a minha, com a minha maneira de ser, com as discussões ficadas para trás e tocando para frente aqui, que não me acrescenta nada, já ficou para trás. E o seu melhor amigo no futebol? Meu melhor amigo do futebol? É. Ah, rapaz, tem grandes pessoas que não é um só, seria tem pessoas muito, muito importantes para mim. E o meu maior parceiro de todos os tempos é o Melo, né? Que está comigo há 500 anos. É um cara que, quando eu abro a boca, ele já sabe até a confusão que vai sair, ou a coisa boa ou ruim que vai sair dali. Melo é uma... Você tem um ídolo? Um ídolo? Meu ídolo? É. Eu tive dois camaradas que, para mim, marcaram bastante. Um quando jogava, que era o Zico, meu grande, meu compadre, o Zico é uma referência como profissional, dedicação. E para mim o Zagallo foi o grande técnico brasileiro que eu conheci, foi meu técnico, e vendo os times jogar, vendo tudo, o Zagallo para mim foi a grande referência de técnico no Brasil para mim, e no mundo. Foi também um dos pioneiros no fora do Brasil, né, no país do Oriente lá, comandando seleções e levando a Copa do Mundo. Então, para mim foi uma referência de técnico. E para encerrar agora, a última do bate-pronto com você. Qual time você sonha, gostaria de dirigir, de ser técnico? Rapaz, assim, pela minha trajetória, né? Teve, assim, a nível profissional, das coisas que eu já fiz, ficou faltando alguma coisa. Eu acho que o São Paulo foi, assim, uma situação que ficou mal engembrada, assim, né? Sempre tiveram algumas possibilidades, eu não pude, depois nunca calhou, e eu acho que criou-se, assim, uma, até por falar muito nisso, alguma coisa que estou distanciando. E pela grandeza do São Paulo, era uma coisa. E o outro seria o Inter, que eu joguei no Inter, que é um clube que eu gosto muito também, um clube que eu tenho no coração e joguei lá. E é um clube grande, um clube forte, ficou faltando. Mas a gente não consegue tudo, né? Profissionalmente, eu já consegui muitas coisas, não deu, mas tô ainda, quem sabe, um dia ainda, não aposentei ainda, né? Ainda estou ainda na ativa.